Você sabia que as crianças e adolescentes que participaram da abertura dos Jogos Mundiais Militares no último fim de semana fazem parte do programa Forças no Esporte, desenvolvido pelo Ministério da Defesa e do programa Segundo Tempo do Ministério do Esporte? Exército, Marinha e Aeronáutica abrem as portas das unidades para ajudar a melhorar a qualidade de vida de crianças e jovens carentes. Difícil não se encantar com a abertura dos Jogos Militares no último sábado no Rio de Janeiro. O colorido das luzes e das músicas da festa formaram um belo espetáculo. Mais ainda se soubermos que as crianças que fizeram as coreografias participam do Forças no Esporte, programa do Ministério da Defesa, em articulação com o programa Segundo Tempo, desenvolvido pelo Ministério do Esporte. Nesses programas, jovens participam de atividades usando a estrutura do Exército, Marinha e Aeronáutica. Praticam esportes, recebem reforço escolar, têm atendimento médico e odontológico. Dos 10 mil participantes do Segundo Tempo em todo o país, cerca de 6 mil são atendidos nas unidades do Exército. As forças participam coordenando as atividades e cedendo infraestrutura e pessoal. Recursos financeiros para alimentação, contratação de profissionais e transporte são fornecidos pelo Ministério do Esporte. E esse não é o único projeto social presente nos Jogos Militares. 63 competidores recebem o Bolsa Atleta, programa do Ministério do Esporte, que dá bolsas entre R$ 300 e R$ 2.500 por mês, dependendo da modalidade. Já nos bastidores estão os jovens do projeto Rondon Esportivo, desenvolvido pelo Ministério da Defesa. 1.250 universitários estão atuando na organização do evento. E o quadro de medalhas até o início da noite mostra o Brasil na segunda colocação, com um total de 24 medalhas, sendo 10 de ouro, 7 de prata e 7 de bronze. Todas as informações sobre os Jogos Militares estão disponíveis na internet, no site www.rio2011.mil.br. E o Ministério do Esporte firmou convênio com o Comitê Paralímpico Brasileiro para o repasse de quase 3 milhões de reais. A verba vai beneficiar as modalidades de paranatação, futebol de 5 e judô para cegos. A ideia é investir na preparação de atletas de alto rendimento para competições internacionais. Os recursos que serão empregados na fase de treinamento dos atletas vão servir também para a contratação de novos profissionais e para a compra de materiais.